Oi, galerinha do segundo ano, tudo bem com vocês? Hoje a gente vai estar fazendo a revisão de história da unidade 2 do volume 1. Então vamos acompanhar. Na unidade 2, Somos Diferentes, nós vamos conhecer um pouquinho dessa diferença entre as pessoas, ok? Então, olha só. De acordo com a cultura, em cada parte do mundo, adultos e crianças se cumprimentam de formas diferentes. Veja alguns exemplos. No Japão, as pessoas fazem referência para se cumprimentarem. Curvar-se é um sinal de respeito à pessoa cumprimentada. Já na África, as crianças africanas da religião muçulmana costumam se abraçar nos cumprimentos. O abraço é um gesto comum em muitas culturas. No Brasil, pessoas com deficiência auditiva podem dizer oi formando uma letra O e uma letra I com a mão, de acordo com a língua brasileira de sinais, Libras. Os inuites esfregam o nariz com o nariz para demonstrar que se gostam. Então, olha só, de diferentes lugares do mundo, a gente encontra diversas formas para se cumprimentar. Bom, existem diferenças no modo de as pessoas se cumprimentarem. Essas diferentes formas dependem da família e do país onde cada pessoa vive. Então, isso vai influenciar muito, né? O costume que essa família tem. E aí, vai influenciar no seu modo de cumprimentar. Agora a gente vai observar a imagem dessas crianças. Observa atentamente. Vocês conseguem observar alguma semelhança? Será que tem alguma criança parecida com a outra aqui? E as diferenças? Vocês conseguem observar? Cor do cabelo, cor dos olhos, a cor da pele. A gente encontra várias diferenças, né? E agora, vocês conseguem me dizer qual dessas crianças se parece mais com você? Bom, podemos perceber também que cada criança tem uma cultura diferente. A própria vestimenta, né? A gente tem aqui bastante diferença. E vocês conseguem me dizer qual criança parece ser mais velha? E qual criança parece ser mais nova? Observem atentamente. Logo, logo, nós vamos voltar aqui nessas imagens, ok? Pensem bastante sobre essas diferenças. Conviver bem uns com os outros. Leia esse trecho da história que fala sobre se ter respeito. Então, olha só, gente. A gente viu que a gente tem cumprimentos diferentes, a gente tem características diferentes umas das outras, né? Mas uma coisa a gente deve ter sempre, que é o respeito. Então, olha só, acompanhe a leitura. Ouvir pessoas com opiniões diferentes da nossa, mesmo quando a gente não concorda com elas. Considerar os sentimentos dos outros
para não magoá-los é uma maneira de respeitá-las. Então, mesmo eu não concordando com essa pessoa, eu preciso respeitar a opinião dela, né? Isso é muito importante para a nossa convivência. O respeito é a base de tudo. Para convivermos bem uns com os outros, é preciso haver respeito entre todos. Você já imaginou como o mundo seria se todas as pessoas fossem idênticas? Por exemplo, se tivesse o mesmo tipo de cabelo, a mesma cor, ou se gostasse das mesmas coisas. Vamos ler um texto a respeito de sermos iguais e diferentes. Acompanhe ali. Usamos roupas diferentes, gostamos de coisas diferentes, temos diferentes cores de pele e cabelos diferentes. Podemos usar a mão direita ou a mão esquerda para escrever. Podemos segurar o lápis de jeitos diferentes. Falamos línguas diferentes. Temos vozes e sotaques diferentes. Todos nasceram em algum país. Vivemos todos na Terra. Temos o mesmo Sol e vemos a mesma Lua. Todos têm o mesmo valor como pessoa. Então podemos concluir que as pessoas são diferentes e que essas diferenças precisam ser respeitadas para a gente ter uma boa convivência. Então a gente aprendeu que é muito importante respeitar e aceitar as diferenças de cada ser humano. Certo, gente? Então, até a próxima!